Para aí, parou aí, segura aí, segura aí. Puxa o braço, Matheus, Matheus, aí ó. Pega o braço, não, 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 tira aí, calma aí. Puxa, a perna tá rápida, não vai ainda, não vai ainda. Deixa essa perna aí. A tua perna, Matheus, tira a perna aí. Joelho na barriga, joelho na barriga. Matheus, calma aí, a tua perna tá presa. Então espera aí. Aí, vamos desistir. Calma aí, você vai ter que tirar essa perna daí, não solta o braço pra trás. A perna, puxa a perna. Eu sou o Matheus, só não sei.